Fala galera linda e cheirosa que assiste o meu canal, aqui quem fala é o Luiz Jordão e eu sou especialista em perfumes importados. Hoje nós iremos falar tudo sobre este perfume incrível, o J'adore, da marca Christian Dior. Uma fragrância incrível, um clássico da perfumaria, com certeza está aí no top 10 de perfumes femininos. Então, se você é apaixonado por perfumes importados, não deixe de ficar aí até o fim desse vídeo para ver tudo sobre esta fragrância incrível. Se você não é inscrito em meu canal, meu filho e minha filha, não perca mais tempo e já se inscreva agora em meu canal, marque lá o sininho de notificações para ficar por dentro de tudo que acontece aí em nosso canal e deixe agora o seu like, que me ajuda e me incentiva muito aí para continuar a produzindo conteúdos para vocês. E se você também ainda não curtiu a minha página no Face, acesse agora lá no Facebook, facebook.com/LuizJordão. Então, sem mais delongas, roda a vinheta aí que nós vamos começar o nosso vídeo. Então vamos começar falando sobre o frasco, as cores e a embalagem desse produto, ok? Eu tenho a caixa dele aqui também, então eu vou aproveitar essa vez e vou mostrar tudo. Aqui tanto a caixa quanto a embalagem. Vou pedir pro pessoal também deixar aí no detalhe do vídeo a caixinha do perfume. Então é o seguinte, como você pode ver aqui, temos escrito J'adore aqui nesse detalhe da tampa, que é algo muito, muito legal que eles fizeram. O minimalismo aí da marca Dior. A tampa, ela é muito linda, ela lembra aí uma joia, realmente uma joia de ouro, né? Eu li em algumas fontes que como se fosse pulseiras no braço ou assim colares, né? Não é bem definido o que é isso, mas dá pra perceber que é um detalhe incrível de ouro, que lembra também um vaso, né? Podendo ser visto dessa forma completa ou somente na forma da tampa. Aqui no topo a gente tem esse detalhe que sim, isso eu consegui ver dentro de fontes da própria marca, que é simbolizado por uma pérola, né? Então uma pérola que vem aí no topo. A tradução do perfume, que é J'adore, em francês significa eu amo, eu adoro, eu gosto, né? É uma expressão francesa que significa eu amo. Então assim, realmente esse perfume, ele demonstra todo o cuidado, a delicadeza e também o luxo da marca Christian Dior. É uma fragrância realmente incrível, sofisticada, elegante. A cor dourada no perfume, ela simboliza o luxo, o glamour, ok? Então, esse perfume, ele realmente tem tudo para ser esse glamour aí da marca Dior. Nós vamos ver no final do vídeo o comercial novo da marca, feito em 2014. E tudo em volta do comercial tem muito ouro, tem muito assim, essa coisa altamente luxuosa. E isso é a característica da alta costura da marca Dior, né? Então esse perfume, ele é como se você pegasse o dono da marca Dior, a percepção que eu tenho é isso. Você pega o dono da marca Dior e fala, eu quero um perfume, né? Christian Dior falando, que coloque na fragrância, coloque no frasco, coloque no comercial, no marketing, tudo o que eu acho sobre a minha marca. Eu quero que tenha glamour, eu quero que tenha luxo, sofisticação e elegância. Então, nós encontramos a combinação de tudo isso neste perfume. Já avançando um pouco para as notas do perfume, as notas traduzem também tudo isso que nós vemos na campanha, no frasco, na caixa, na embalagem, no capricho aí, né? É incrível, realmente eu coloquei um pouco aqui. Eu quero mostrar uma coisa legal pra vocês, vamos ver se vai dar pra pegar aqui na luz. Ó, eu passei um pouco do perfume nessa parte da minha mão. Dá pra ver aqui, ó, que tá bem brilhante essa área aqui, certo? Tá bem, chega a ficar de certa forma até um pouco oleoso assim, né? Isso é incrível, tá? Porque demonstra a qualidade e a concentração olfativa dos óleos essenciais no perfume. Eu coloquei bem de longe, até por ser um perfume feminino, coloquei bem de longe na minha mão para poder só expressar melhor e falar para vocês das notas. E realmente o perfume é muito, muito forte. Apesar de ser uma fragrância floral frutal,
né? Logo no início ele tem aí notas bem marcantes frutais, como melão, pera, bergamota, enfim. Mas a base dele a gente encontra madeiras, jasmim e almíscar. Por mais que no início ele tenha esse toque frutal, que é o que chama no perfume, essa ideia mais sensual, mais assim, delicada, no fundo e na base ele tem notas bem, bem marcantes, bem elegantes mesmo. Então assim, galera, falando de moda, ocasião, né, em que você pode utilizar esse perfume, é uma fragrância incrível. Com certeza está no meu, já falei umas 10 vezes que ele é incrível, né? Mas realmente é. Com certeza está aí no meu top 10 de perfumes femininos. E é um perfume para você aí, mulher, que você pode utilizar em qualquer ocasião. Claro que ele combina muito bem com um vestido elegante, com um casamento, um jantar romântico, um passeio com o namorado. Sim, ele é um perfume que ele tem essa característica mais voltada para elegância, para momentos de luxo, como a gente vê na propaganda do perfume, fica bem, bem claro, até mesmo a roupa que ela está usando com uma joia. Porém, eu considero também um pouco de um perfume coringa, que pode ser utilizado na faculdade, no trabalho, pode. É claro que não é a proposta do perfume, né? Talvez se o dono da marca me escutasse eu falar isso, ficaria até bravo, mas enfim, não é a proposta ideal do produto ser usado pelo dia a dia. Até porque é um perfume caro, difícil você encontrar ele, o de 100ml por menos de 400, 450, essa é mais ou menos a média de preço. Então assim, você não vai pegar um perfume de R$450, né? Não sei, talvez sim, mas não é assim o ideal você utilizar em qualquer momento, né? É uma fragrância que ela tem esse quesito meio coringa, que pode ser utilizado em qualquer ocasião, mas eu recomendo... É uma fragrância para um jantar, para um momento assim, em que você queira mostrar a sua elegância, até mesmo a sua sensualidade, porém sem exageros. Aí que tá, por exemplo, não é um perfume que eu recomendo para balada, porque ele não tem tanto essa proposta de... como é que eu posso dizer? Essa proposta sensual, essa proposta mais agressiva, mais doce. Para um jantar, para namorar, ok, né? Mas não é um perfume que tem uma proposta, por exemplo, igual 212 Sexy, Euforia, Lady Million, que são fragrâncias já pra balada, pra, né, sensuais, mais voltadas pra essa linha, pra noite. Então, é uma fragrância elegante, um perfume chique, chique, clássico, elegante. Isso é J'adore da Dior, galera. Em relação a concorrentes, a fragrâncias similares, né? Bulgari Womini, a Cristalline, 212 tradicional, enfim, tá? Ele segue essa linha floral frutal. Até mesmo Light Blue Daisy da Marc Jacobs segue mais ou menos essa linha floral frutal. Galera, então é isso. Esse foi o nosso vídeo do nosso querido J'adore Dior, da marca Christian Dior. Muito obrigado por ter assistido até o final. Logo, logo você vai conferir também a propaganda do perfume, que ficou bem legal, que nós preparamos para você. Mais uma vez eu peço que, se você não é inscrito em nosso canal, deixe aqui embaixo a sua inscrição, que me incentiva e me ajuda muito. Deixe o seu like no vídeo, marque lá o sininho de notificações. Siga a gente também no Facebook, facebook.com/LuizJordão. Muito obrigado, um beijo no coração. Fique com Deus e assista o comercial aí do J'adore. Um abraço, valeu! The past can be beautiful. That is burning by my bed for you. A memory, a dream. But it's no place to live. Now is the time. The only way out is up. And it's not heaven. It's a new world. The future is gold. J'adore. Dior. No vídeo de hoje você irá saber tudo sobre este perfume incrível, o Gucci Guilty Pure Homme da casa Gucci, uma fragrância incrível, um dos meus perfumes preferidos, que está também no meu